ela é a grande Perla. Perla! Bella mezcla de diosa y pantera, con fieles luna que habita el Guaira, arisca romanza curvo sus caderas, copiando un recodo. Você cantou em dialeto ou cantou em espanhol essa música? Tupi-guarani. Tupi-guarani. Eu tava ali sentindo, escuta, será que... Maravilha, Perla. Perla, belíssima gravação. Perla, eu gostaria de fazer uma pergunta pra você. Mãe não é que, gente, que coisa linda! Perla, maravilha. Mãe é aquela que pare ou aquela que cria? Olha, eu tô assistindo no início do programa, eu tô super comovida e mãe... Acho que são as duas coisas, porque eu respeito muito aquela mãe que planeja para ter um filho. Mas não é só ser mãe. A mãe tem que dar amor para essa criança. É verdade. E eu acho que é o principal. Educação. Educação. E amor. Muito amor, muito, amor, muito diálogo. Muito diálogo. Na hora que precisa, dar umas mamadinhas. Olha, claro. Eu fui criada Perla. Assim também. Eu também, minha filha. Perla, fui criada. Já não somos mais crianças, já passamos de 21 anos. Qual foi o momento mais emocionante da Perla como mamãe?
formação? Como é, qual foi o momento mais emocionante? O momento mais emocionante para mim foi num programa de televisão que assisti quando voltei do Canadá e Estados Unidos. E eu nunca pensei que ia ganhar uma filha num programa de televisão. Eu vi. A Perlinha, que hoje está com 18 anos, e eu adotei com 21 dias, que era o programa O Povo na TV. Isso. Eu acho que a televisão, de um lado, ajuda, e outro lado também comunica as pessoas que vai acontecer. E eu gerei minha filha, eu senti as mesmas cólicas, dor de barriga, emoção. Foi isso. Eu adotei ela com 21 dias, com 2,6 kg, aquela coisa toda mole no meu bracinho, sabe? Que lindo. E acho que Deus, como você não pode realizar nossos sonhos de sermos mães, mas mãe não é aquela que pare, mas é aquela que cria e que coloca em pé para a vida a seu filho. Isso. É aquela coisa, sem preconceito de cor, porque a gente está de passagem nesse planeta, a gente não sabe que cor amanhã vai ser verdade. A pessoa que vai cuidar da gente. É verdade. Então, você tem seu filho, você tem um pequenino, uma pequenina, quem vai... Quando a gente ficar veinha, eu já estou com 48 anos de idade. Não, menina, não conta, menina. Não, eu não tenho vergonha de contar minha idade. Não, tenho. Ela está agora com 48 e eu estou com 18 anos. Olha, Perla. Ô, Perla. Essa foi a emoção. Ô, Perla, qual o presente que você gostaria de receber da sua filhinha nesse domingo? Bom, por todos os dias, todos os momentos que a gente perde sono, perde... A gente trabalha, tem que estar longe, sabe, aquela saudade que mexe com a gente. E eu quero só saber que minha filha está com saúde, tem estudo. E eu quero que me dê um abraço muito grande, que me diga assim, mamãe, obrigada por você cuidar de mim, por você ter me tirado da rua. É isso aí. Ô Perla. Ei, nossa. Não chore. Não chore. Mas ela está chorando de emoção, de alegria. E a Rede Record, estamos imensamente honrados e agradecidos com a sua participação, por ter abrilhantado de maneira fantástica esse momento. E a Perla foi uma das estrelas que nós trouxemos para vocês.